nice graphic. O que houve? Ei, Tony! Tony, acorda! Rápido! O Silvio V8 vem vindo! Caramba, você me acordou na melhor parte! Desta vez eu ia ganhar a corrida! Estava! E que sonho! Imagina, eu estava liderando a corrida, ultrapassando todos os adversários, a poucos metros da chegada. Uma corrida sensacional! Só que aí, de repente, uma Kombi aparece no meio da pista e acaba com a prova! O que houve com o Alessandro? Parece que está com o freio de mão puxado. Eu sabia! Será que é o que eu estou pensando? Ei, para com isso! Então diga, é isso, não é? Você está gostando da Cris? Ah, Combo, pega leve. Ei, eu só estou querendo te ajudar. Eu vou entender, pode deixar. Diga a verdade, Tony. Eu acertei, não é? Promete que não vai tirar sarro do meu para-brisa? Prometo. Olha lá, hein? Vamos lá, abre esse motorzinho pra mim. Poxa, Combo, eu acho que estou caidinho pela Cris. Sabe, Combo, eu não consigo parar de pensar nela. Quando ela entra no estacionamento da companhia, eu começo a flutuar. Eu me sinto como se meus pneus estivessem voando. Ei, Combo, o que houve? Tá namorando! Tá namorando! Cachau, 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 cachau! Tá namorando! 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 Cachau! Tá namorando, tá namorando, tá namorando, tá namorando, tá namorando. Ah, Tony, não fique bravo, é só uma brincadeira. É que você prometeu não zombar de mim. Mas desculpe, eu não resisti. É tão bonito. Combo! Tá bom, me desculpe. Eu paro, pronto, parei, prometo, parei. Tá bom, então o que você acha? O que eu devo fazer, hein? É, meu amigo, você tem que fazer alguma coisa. Por que não conta pra ela? Contar pra ela? Eu não vou com a cara desse tal de Victor. Foda-se! Não é isso não, Combo. Eu não sei. É que eu acho que ele é muito convencido. É. E aí, Combo? Acha que ele ganha mais uma? Ah, o que você acha? Faz 5 anos que é só ele que vence a corrida de rodovias. Tem alguma dúvida? Eu acho que não, mas só queria ver o que você achava. Bom, eu vou comprar as entradas para a corrida. Eu não vejo a hora de convidar a Cris. Ela vai adorar! Oh. Oi? Que movimentação é essa, hein? Oh. A corrida vai estar lotada. E o Tony? Onde é que ele tá? Oh. Não sei. Não vi, não. No escritório ele ainda não chegou. Não sei. Olá, boneca. Tudo bem com você? Oi. Tudo bem, sim. Olá. Vocês são daqui de Calotópolis? Rodópolis, você quer dizer. Calma, Combo. Ele se confundiu. É isso aí. Me desculpa, mas eu passo por tanto, boneca. Eu até me esqueço o nome delas. Mesmo se for a cidade do campeão... Eu não sei porque ainda o chamam de campeão.
Campeão será quem vencer a corrida, e a corrida será no domingo. O Tony tinha razão. Esse carro é uma mala. O que você disse? Nada. A gatinha gosta de corridas? Adoro! Um beijo na boca.